E agora, para deixar o seu pão bem quentinho, bem assadinho, igual lá no fast food. Aí eu tenho isso aqui para você, ó. Sanduicheira. É sanduicheira e grill, tá? Além de assar o pão, fazer aquele negócio bacana que a galera gosta, né? Pãozinho na chapa, famoso. Ainda dá para fazer, sabe o quê? Até passar a carne também, peitinho de frango delicioso, uma linguiça. Faz o seguinte, me chama, que eu tenho as condições ideais para você e ainda manda entregar aí na sua casa, tá bom? Pode chamar, eu vou te esperar.